Ei, você! Quer ter mais vantagens em jogos online? Visual Controles. Controles adaptados para melhorar a sua habilidade. Acesse visualcontroles.com.br e saiba mais. Meus senhores, minhas senhoras, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal de Japa Tamashiro. Um vídeo um pouco diferente, hoje vai ser tipo um vlog, um vídeo da gente conversando o que tá acontecendo com o COD Mobile e algumas mudanças que vai acontecer no meu canal também. Mas pode ficar tranquilo que eu não vou abandonar o COD Mobile, porque eu amo muito jogar esse jogo, mesmo eu tiltando bastante, eu gosto muito de jogar. Mas pretendo fazer algumas mudanças, jogar outros jogos também. E eu espero que vocês apoiem, que vai ser bem divertido, vai ser bem legal. Pra quem não sabe, antes de eu gravar COD Mobile, eu gravava COD de console, gravava o Black Ops 4, WW2. Comecei no Black Ops 3. Tá, o Black Ops 3 foi o primeiro COD que eu gravei. E quando eu parei de jogar o COD console, eu tava com 20 mil inscritos. E aí depois eu migrei pro Mobile, né, que foi no lançamento dele. Na hora que lançou o COD Mobile, eu já tava gravando. O meu canal, ele sempre foi focado no Call of Duty. E graças a Deus, hoje o meu canal aí tá com mais de 100 mil inscritos. Fico muito feliz com essa meta que eu consegui pegar aqui. É um negócio que parece ser muito difícil, mas se você batalhar, acreditar sempre, focar, ter fé, você consegue chegar. Não é difícil, galera. Basta você querer ter foco que vocês conseguem. E bom, nesse vídeo aqui eu vim pra gente conversar um pouco sobre a situação do COD Mobile, que tá complicada, né? Muita gente aí sofrendo com celulares que são bons, né? E tá travando muito, tá crashando. Então por isso que eu vim aqui pra trocar essa ideia com vocês. Muita gente também parou de jogar o COD Mobile porque enjoou, acha um negócio muito repetitivo. É sempre a mesma coisa, eles lançam uma season, aí vem armas novas, ranking, passe de batalha, depois que o pessoal termina, depois que o pessoal pega lendário, termina o passe de batalha e já para de jogar o COD Mobile. Porque brasileiro é assim, é viciado, brasileiro tá direto jogando. Já lá na gringa é diferente, né? Na gringa o COD Mobile é muito grande. Assim, no Brasil, o maior canal de COD Mobile atualmente é o Montalvão, que ele tem mais de 2 milhões de inscritos. Só que o Monta também não cresceu só com COD Mobile, ele cresceu com GTA, cresceu com outros jogos. Aí tem eu e o M2 Games. O M2 Games também tá com quase 140 mil inscritos já. E conversei com ele, conversei com outros youtubers, e eles também estão bem desanimados aí por causa do COD Mobile. Porque a gente percebe quando o pessoal tá parando de jogar o jogo e quando o pessoal tá desanimado. Eu vou fazer uma pergunta aí, vocês deixam nos comentários. Quem aqui que tá assistindo esse vídeo parou de jogar COD Mobile porque tá enjoado e tá travando o celular demais? Deixa nos comentários. Quem é que vai parar de jogar COD Mobile quando lançar os outros jogos, CSGO, LoL Mobile, Apex Legends? Vai lançar outros jogos muito legais aí de mobile, porém eu não vou migrar. Talvez eu faça um vídeo, dois vídeos só no comecinho pra ver como é que vai ser, só pra ver se a galera do canal vai gostar. É foda, mano. Eu acho que Activision, ela tem que se tocar, porque Activision, ela ganha muito dinheiro. Ela ganha muito dinheiro. Quem me acompanha aí nas lives, né? Pra quem não sabe, tô fazendo live lá na roxinha. Me segue lá na roxinha. Você vai estar me ajudando demais. Aqui no YouTube eu só tô postando vídeo, tentando postar dois vídeos por dia. Então me segue lá pra vocês não perderem as lives. De vez em quando, dá umas crachadas no meu iPhone 11, galera. Eu tenho um iPhone 11. Olha isso. E fica crachando, meu. Às vezes dá umas travadas que não dá pra entender. O Highlander, ele postou um vídeo lá no Instagram que ele tava na treta pegando o loot lá no Battle Royale, né? Porque o Highlander só faz vídeos de BR na maioria das vezes. E olha o que aconteceu. Não, só saca. Vou até mostrar aqui pra vocês. O cara ficou muito puto. E ele tem todo o direito de ficar puto, porque o cara joga no iPhone 12 Pro Max. Um dos últimos iPhone que lançou. Vou botar som aqui pra vocês verem. Nice. Ó a crachada. Ih, travou! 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 Ah, mano, olha isso! Olha esse jogo desgraçado! Ah, não dá, que desgraçado! Olha só o que acontece! Ah, mano, pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Jogo desgraçado! Olha isso, mano! Aí, ó, tá vendo? Essa é uma situação que muita gente passa.
Não é só o Highlander, tem muita gente que passa por esse negócio aí de ficar travando, crashando. E se eles não melhorar, cara, como é que a gente vai bater com CSGO? Lógico que CSGO tem uma jogabilidade bem diferente. Eu, no caso, não gosto de CSGO, nunca fui muito fã, mas sei que tem muita gente que gosta da jogabilidade ali do CSGO. Eu sempre gostei muito da jogabilidade do COD Mobile, mais rápido, mais drop shot, jump shot. Com certeza a gente vai perder muito público. Então eu espero aí que Activision, por favor, Activision, acorde, que tá na hora. Tá na hora de acordar. Vamos melhorar a otimização aí do COD Mobile, trazer mais eventos pra gente de graça, né? Não só coisas pra gente ficar comprando, porque tudo que vem ali é pra gente comprar. Tudo tem que gastar dinheiro. Se você entrar no Free Fire, todo dia tem evento, cara. Todo dia tem evento. Tô comparando aí com o Free Fire, porque o Free Fire é o maior jogo aí do Brasil. Então, vamos ver se a Activision acorda, trazer uns eventos um pouco diferente, mais atualizações, porque se ficar na mesmice, todo mundo vai parar de jogar, vai enjoar e vai largar o COD Mobile. Eu mesmo, às vezes, fico um pouco enjoado do jogo, porque é sempre a mesma coisa, ranked. Aí, atualmente, comecei a jogar bastante Battle Royale pra dar aquela diferenciada. A próxima season, eu vou tentar pegar top global, escuta o que eu tô falando. Eu vou tentar pegar top global pra começar a fazer aquele projeto de colocar o nome dos vídeos em inglês. Vamos ver se vai dar certo, se vai dar um up no canal, né? Porque lá na gringa, você não tem nem como comparar com aqui do Brasil, né? E vamos rezar aí pra que o COD Mobile melhore. E eu entendo todos vocês aí que tem um celular que não é tão bom, que trava. Eu sei como é que é, porque eu jogava no iPhone 6S e fui obrigado a comprar um iPhone 11. Tá? Fui obrigado a comprar um iPhone 11. E não é fácil, mano. Tive que gastar uma grana preta aí. Eu não gosto de ficar gastando dinheiro pra ficar trocando celular. E muita gente aqui no Brasil também não tem muitas condições de ficar comprando um celular bom. O COD Mobile é pra maior de 18 anos, se eu não me engano. Só que a maioria dos players são menores de idade. E muitos não trabalham. Então, eles acabam jogando em celulares que são inferior, celular que trava bastante, e isso acaba dificultando muito ali na jogabilidade, na diversão. Muita gente quer se divertir e acaba se ferrando por causa da travadeira. Isso é foda, mano. As crianças querem se divertir no COD Mobile, mas como é que vai se divertir com uma lagadeira dessa no celular? E olha que tem gente que joga nesse celular que é atual e trava pra caramba. Mas é isso, gente. Esse vídeo aqui só foi um desabafo. Queria trocar uma ideia com vocês. Vamos ver como é que vai ser as atualizações aí do COD Mobile a partir dessa próxima season. Deixem nos comentários quais jogos que vocês querem que eu grave aqui pro canal. Também me sigam lá no Insta. Vou deixar o Instagram do canal aqui na descrição. Eu tô sempre interagindo com a galera. Eu só tenho uma enquete falando quem que tinha parado de jogar. Muita gente parou de jogar e muita gente tá sofrendo com esse travamento. Então, Activision, vamos acordar. Tá na hora de fazer as mudanças aí, melhorar a otimização do jogo, que tá foda, tá bom? Tá ficando muito pesado. Se não melhorar, vai ter as consequências. Muita gente vai parar de jogar o jogo aqui no Brasil. Youtubers também vão parar de gravar. Muito desanimado aí com essa situação. Então, vamos tentar melhorar essa otimização, beleza, Activision? Tamo junto, rapaziada. Se gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. E é nóis. Até o próximo vídeo. Falou!